líder aqui da sede é o presbítero Bruno Beltrame. E estamos aqui, né, para glorificar o nome do Senhor. Agradecemos a Deus pela vida de cada um dos irmãos que está já videologado conosco, quem sabe aqueles que ainda irão entrar, né, enfim. E já convidamos você a ficar ligadinho conosco para ouvir tudo aquilo que Deus quer falar conosco. Acabamos de sair de um culto maravilhoso, tremendo, da parte de Deus. Deus, ele quer continuar, né, falando conosco. Deus quer continuar nos abençoando em nome de Jesus. Está comigo aqui, né, para a glória do nome do Senhor, o irmão Cauã Ezequias. Paz, Senhor, irmão Cauã. Paz, Senhor, irmão Marcos e Leonardo. Paz, Senhor, a todos os irmãos que estão videologados conosco e que estão entrando, né, mais uma programação. Aleluia. Glórias ao nome de Jesus. Louvamos a Deus por mais essa oportunidade, irmão Cauã, de podermos estar cultuando a Deus, né? Embora sendo uma programação, embora sendo um canal de rádio, estamos aqui cultuando e louvando o nome de Jesus. Glória a Deus. E, irmão Cauã, eu já gostaria de perguntar para o senhor como é que o nosso querido irmão, nossa querida irmã, pode compartilhar essa programação. Como é que ele pode fazer com que a palavra de Deus, fazer com que a obra de Deus seja alcançada em outros corações. Glória a Deus. Nós convidamos a você a compartilhar esta live nas suas redes sociais, no Instagram, no WhatsApp. Aleluia, que talvez tenha um amigo, um colega de faculdade, de escola, que é desviado da casa do Senhor, ou até o próprio familiar, envie para os seus contatos, você assim estará evangelizando, e não se esqueça de deixar o seu like. Essa foi, né, irmão Marcos, a estratégia que Deus deu para o nosso pastor, presidente, pastor Humberto, no meio dessa pandemia, aleluia, de avançar, né, porque a internet e YouTube rompe barreiras. Nós podemos ver que tem irmãos, muitas vezes, conectados juntamente conosco, que acompanham, né, as programações lá de Portugal, lá dos Estados Unidos, Argentina, Índia. Então, esse é um meio que Deus deu a estratégia para o ministério avançar, em nome de Jesus. Então, você tem que compartilhar esta live para os seus amigos, em nome de Jesus. Glórias a Deus, você que ouviu e prestou atenção no que o irmão Cauã disse, né? Compartilhe essa programação, mas eu vou pedir apenas para o irmão Christian colocar uma imagem, enfim, porque vai estar entrando agora juntamente conosco o irmão Matheus, irmão Matheus. Então, o irmão Christian pode estar colocando a imagem, em nome de Jesus, irmão Matheus. Jesus, estamos aqui de novo, né? Voltamos à programação e voltamos diferente, voltamos Glória com uma pessoa a mais, voltamos com mais um irmão e está aqui do nosso lado, né? Do meu lado esquerdo, do seu lado direito, o irmão Matheus. Aleluia, paz do Senhor a todos, Mateus. Os irmãos que estão acompanhando, a paz do Senhor, irmão Cauã, paz do Senhor, irmão Marcos. Amém. Amém. Aleluia, vamos então continuar essa programação, que Deus possa abençoar esta noite cada um de nós, amém. Glórias ao nome de Jesus, irmão Matheus, né, irmão Cauã. Amém. Estamos aqui mais uma oportunidade e eu já gostaria de louvar a Deus, porque a Bíblia diz que este é o dia que o Senhor fez, alegremos-nos e regozijemos-nos nele. Amém? Glória a Deus, aleluia. Então, é um motivo para nós glorificarmos a Deus, você quem sabe está em sua casa, né, quem sabe está ouvindo essa programação, retornando do culto, está descansando, está, quem sabe, com alguma dificuldade na sua casa, Deus, ele diz para nós que nós devemos nos alegrar. Mesmo na dificuldade, mesmo na bonança, Deus, ele quer que a gente esteja alegres. Essa é a vontade de Deus. Glória a Deus. Muitas das vezes, irmão Cauã, a gente se sente um pouco desanimado, um pouco triste, mas sabemos que o nosso lar não é aqui. Aleluia. A própria palavra de Deus fala, né, irmão Marcos, irmão Mateus, que daqui nós não vamos... Nós não vamos levar nada. Amém. Glória a Deus. A nossa vida aqui é de passagem. Nós estamos no campo do inimigo. Aleluia. O nosso lar é o céu. Então, a gente não tem que nos apegar com as coisas materiais, mas sim nos apegar com as coisas de Deus. Aleluia. Glórias ao nome de Jesus.
Porque, irmão Mateus, isso que o Moncão está comentando é algo tremendo. Porque se eu depositar minha confiança e minha alegria na comida, uma hora a comida ela vai acabar. Se eu depositar minha confiança, irmão Mateus, num traje, numa roupa, um dia essa roupa ela vai acabar. Um dia essa roupa, quem sabe, vai rasgar. Um dia essa roupa vai ficar velha, vai ficar manchada. Mas, irmão Cauã, se a minha alegria estiver em Deus, se a minha alegria estiver no Senhor, Deus nunca vai me decepcionar. Glória a Deus. Aleluia. Deus, ele nunca vai desaparecer. Deus é eterno. Ele é o mesmo ontem, hoje, ele vai ser eternamente. Aleluia. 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 Glória céus, a Deus. Céus e terras passarão, mas o meu nome jamais. Mas a sua palavra não passará. Aleluia. Aleluia. Glórias ao nome de Jesus. E já aproveitando, né, que o nosso querido e amado irmão Mateus já está juntamente conosco, eu gostaria de já dar uma introdução, irmão Caô, do que nós iremos falar aqui nessa noite. Temos aí mais ou menos 1h45, né? É um tempo bem considerável, porque é um tempo bem considerável, porque, né, não chega a 2 horas, mas é quase 2 horas. Então, vamos ter um tempo bastante extenso, né, para falarmos de tudo aquilo que Deus tem colocado no nosso coração. Glórias a Deus. Confesso também para os irmãos que não tivemos tanto tempo assim para nós conversarmos, mas temos certeza de que o Espírito de Deus vai nos dar graça, o Espírito de Deus está no controle de todas as coisas. Glórias ao nome de Jesus. Certamente Deus vai falar com cada jovem que está videologado. Amém, irmão Cauã. Sim. Pode falar. E mais. Até eu ia concluir aqui também, né, também cooperar. Ao mesmo tempo que a gente vai estar aqui conversando, né, ao mesmo tempo que a gente estava meio que também programando já tudo certinho, você também pode participar, né? Amém. Colocando ali o comentário, até mesmo uma dúvida, você que quer falar também de um versículo, para que a gente venha também se aprofundar mais, né? De acordo com o tempo que temos aqui, aproximadamente quase 2 horas, a gente pode, né, aproveitar, né, até mesmo uma dúvida, até mesmo uma cooperação, também uma complementação sobre o assunto, o tema que a gente vai abordar. Vai ser muito importante você participando, até mesmo já, né, eu acho que já foi falado aqui nessa noite, para compartilharem, né? Já falaram sobre isso? Falamos. Então você pode compartilhar, e até mesmo aquele que tem uma dúvida, certamente terá a sua dúvida também respondida, amém? Amém. Aleluia. Glórias ao nome de Jesus. Você pode participar juntamente conosco, né, sabotar o seu comentário aqui no chat, já tem alguns irmãos conosco, logo após o irmão Mateus vai estar lendo quem está videologado conosco, mas, né, voltando àquilo que nós estávamos comentando, o tema que eu gostaria de falar juntamente com meus irmãos, e você pode ficar à vontade para estar também comentando no chat, né, estamos ao vivo, então é importante os irmãos interagirem, o tema que nós gostaríamos de abordar nessa noite seria sobre disposição para servir a Deus. Eu havia pensado em um outro tema, que seria disposição para abrir mão da sua própria vontade, mas eu acredito que o melhor para essa noite seria disposição para servir a Deus. Irmão Cauã, eu gostaria que o irmão lesse para nós o nosso texto base, né, do que nós iremos estar abordando aqui nessa noite, sobre a vida de um homem que, embora a Bíblia não relate que ele seguiu a Deus, mas seguiu a outro profeta, nós entendemos também que ele estava disposto a se dedicar a Deus. Estava disposto a servir a Deus. Então, Mocão pode ler para nós em 1 Reis, capítulo 19, versículo 19 até o versículo 21. Amém. Vamos estar lendo, então, a passagem bíblica. Aleluia. Diz assim: agora, pois, ó Senhor... É o 19, né? Em 1 Reis. 1 Reis, capítulo 19, versículo 19. Glória a Deus, aleluia. 1 Reis. 19. Okay. Partiu, pois, Elias dali e achou a Eliseu, filho de Safá, que andava lavrando com 12 juntas de bois diante dele. E ele estava com Doutecima. Elias passou por ele e lançou o seu manto sobre ele. Aleluia. Então deixou este os bois, correu após Elias e disse: deixe-me
deixe-me beijar a meu pai e a minha mãe, então seguirei. Elias respondeu-lhe, vai e volte, pois já sabes o que fiz contigo. Voltou Eliseu de seguir a Elias, tomou a junta de bois e os imolou, e com os aparelhos dos bois, cozeu as carnes e as deu ao povo e comeram. Então, se dispôs e seguiu a Elias e servia. Aleluia! Eu gostaria de ler novamente essa passagem, né, que diz assim, ó. Então, se dispôs e seguiu a Elias e o servia. Glórias ao nome de Jesus. Irmãos, o que eu gostaria de falar juntamente com o Matheus Moncauã nessa noite, nessa oportunidade, é sobre nós estarmos dispostos a servir a Deus, Moncauã. Estarmos dispostos a cumprir a vontade de Deus para as nossas vidas. Porque nós sabemos, a Bíblia fala que todos os nossos dias, eles já foram escritos e determinados por Deus, antes que nós nem estivéssemos nascidos, né? Quando nós ainda estávamos no ventre da nossa mãe. Quando nós éramos uma moça ainda informe, né? Lá em Salmos 139, no verso 16, fala sobre isso, né? Glórias a Deus. Exatamente, essa passagem bíblica que Moncauã citou é exatamente onde fala sobre isto, que nossos dias já foram determinados por Deus. Então, nós entendemos que já existe, Moncauã, um projeto lindo e maravilhoso para cada um de nós. Existe um caminho lindo e maravilhoso para você que está nos assistindo, para você que está nos ouvindo. Exatamente, né, existe meu Marcos? Exatamente. Mas o jovem, né, Deus já escreveu todos os nossos dias, os nossos passos. Ninguém pega Deus de surpresa. A própria palavra de Deus fala ali em Salmo 139, no próprio Salmo 139 fala sobre isso. Mas nós temos que nos dispor, assim como Elias, assim como o jovem que estava ali com ele, o homem que estava ali com ele, ele se dispôs, aleluia, glória a Deus. Então nós temos que nos dispor de nos colocar à disposição para fazer aquilo que Deus nos chamou, né? Glória a Deus. Glórias ao nome de Jesus. Exatamente isso, Moncauã. Se os irmãos estiverem com dificuldade de nos ouvir, que o irmão Jonas Kemuel disse que está com dificuldade de nos ouvir, aí sinalizem, enfim, para ficar claro. Glórias a Deus. Então, irmão Cauê, é justamente essa questão, irmão Matheus, é que já existe um projeto escrito para nós. E não tem como nós, né, na nossa soberba, né, nós pensarmos que vamos pegar Deus de surpresa, pensarmos que se eu tomar tal decisão, Deus não está preparado para essa decisão que eu vou tomar. Quem sabe alguém está pensando, se eu fizer tal coisa, vou pegar Deus de surpresa. Isso é impossível, porque a Bíblia diz que todos os dias, e ainda mais, o salmista diz, ainda que eu os contasse, eu não conseguiria. Aleluia, glórias ao nome de Jesus. Então, irmão Matheus, existe um projeto. Ou seja, Deus, ele escreveu para a tua vida, irmão Matheus, que ele gostaria e ele quer que o Senhor sirva a ele. E existe um projeto exatamente para isso, né? Existe um projeto, está lá escrito o nome do projeto. Projeto em que o Matheus vai me servir. Glórias a Deus. Então, a única coisa que Deus nos pede é disposição para nós abraçarmos esse projeto. Glória a Deus. Aleluia. Assim como nós podemos citar também, né? Agregar sobre Abraão. Aleluia. Deus havia falado para Abraão, saia da sua parentela e vai para a terra que eu irei te mostrar. Seja, Deus não tinha mostrado. Só que não tinha mostrado. E ele foi. Ele se dispôs, ele saiu da sua zona de conforto para viver aquilo que Deus havia escrito e já havia escrito e pré-formado para a vida dele. Aleluia. Mas, primeiramente, ele teve que se dispôs. O que o Espírito Santo de Deus quer nos falar nesta noite? Que para viver aquilo que Deus tem em nossas vidas, nós temos que nos dispôs, nos colocar à disposição dele. Assim como o irmão havia pregado no culto agora há pouco. Aleluia. Aleluia. Que é a missão, mas a gente tem que nos colocar para fazer a missão. Nos colocar à disposição. Por exemplo, o irmão Matheus, ele veio lá do Amazonas, né, fazer a obra de Deus, porque ele se colocou à disposição. Aleluia.
Aleluia. Ele saiu da sua zona de conforto e veio para cá, mal ele sabendo como ele ia se sustentar, assim como Abraão. Aleluia. Mas ele creu, ele tem a convicção daquilo que Deus chamou ele. E também nós temos que crer essa convicção de quando Deus nos chama para fazer a obra dele. Nós temos que sair da nossa zona de conforto, né? Nós jovens queremos sempre ficar na zona de conforto. Aí, não, aqui está bom. Aleluia. Mas Deus, ele está esperando a nossa decisão de tomar um passo com ele. Um passo de fé, assim como Abraão tomou. Glória a Deus. Aleluia. E isso daí a gente vê, né? O quão importante é enxergarmos e até mesmo termos e buscarmos a revelação, né? Até mesmo a gente sabe, né, que através da oração Deus, ele pode... Glória a Deus. Da gente busca ali, é algo que a gente espera, né? Que cremos que Deus, ele vai responder. Aleluia. Né? Porque muitas vezes a gente imagina, ah, parece que eu sou jovem, sendo agora, eu não consigo enxergar o que está na minha frente. Mas Deus, ele já está preparando, né, o caminho. Mesma maneira aí que foi falado, né, da passagem de Abraão, ali ele ouviu, né, o próprio Senhor falando que ele deveria, né, sair aonde ele estava naquele momento, que Deus, ele ia mostrar lá na frente, né? Aleluia. Ele ia, então, abençoar. Ele sabia que, de alguma maneira, ele estava sendo guiado. E ele, naquele momento ali, até mesmo a gente pode entender que ele buscava, né? Ele estava em comunhão com Deus. Então, Deus, ele respondeu. Deus, ele falou para ele mesmo: Abraão, aleluia, sai da tua parentela. E eu te mostrarei, né? Glória, o caminho aí, e seria uma bênção ali na frente. Glória a Deus. Interessante o que o irmão Mateus estava falando aqui. E o Espírito Santo falando comigo aqui agora. Muitas vezes, né, irmão Marcos, irmão Mateus, os videologados que estão conosco, muitas vezes o inimigo, ele coloca as flechas inflamadas, colocando o espírito de inferioridade no meio da juventude. Mas eu, mas Deus, ele não olhou para a idade de Davi? Deus não olhou para a idade de Timóteo? Deus não olhou, não olha para a idade, para a circunstância? Se ele falou, né, nos escolheu, ele há de nos aperfeiçoar, glória a Deus. Mas a gente tem que nos dispor para fazer a obra dele, nos colocar, né, aleluia. Assim é como é o tema desta programação, né, meu Marcos? Glórias ao nome de Jesus. Porque, como eu entendo, e os irmãos muito bem sabem, que Deus não pega ninguém, né, Deus escolhe alguém e puxa, né, e escolhe, separa, e deixa ele jogado no canto. Deus, ele não faz isso, irmão Cauã. Deus, ele não nos promete coisas que ele não vai cumprir. Deus, ele não fala coisas que ele não pode fazer. Glória a Deus. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Então, muitas das vezes a gente pode pensar assim, irmão Mateus, isso já vem no meu coração. Né? Já vem no coração de muitos irmãos, porque eu já ouvi irmãos me relatarem. Que se eu decidir servir a Deus, se eu me entregar completamente a Deus, eu vou sentir algumas necessidades. Eu vou passar por algumas dificuldades. Quem sabe algumas pessoas vão começar a se afastar de mim. Quem sabe eu vou perder algumas oportunidades. Glória a Deus. E é normal, né, algumas pessoas se afastar da gente. O próprio Jesus, né? As pessoas ali se afastando. O próprio Paulo também. As pessoas se afastando. Aleluia. Então, até o próprio nosso presidente, né, pastor Humberto, na sua juventude, ele disse que tinha amigos ali que começaram a se afastar dele. Glória, o próprio Jesus, ele permite muitas vezes isso. Aleluia. Glória a Deus. É porque sempre existe um ponto de divisão, né? Sempre existe, quando nós tomamos uma decisão, sempre tem uma reação. Se nós nos dispusermos a servir a Deus, vai ter o lado bom de que Deus vai estar se agradando, mas agora a gente não pode garantir que o homem vai se agradar de nós. E é isso que a gente tem que entender. Muitas das vezes, irmão Cauã, a gente toma decisões e muitas das vezes a nossa família vai nos julgar. Muitas das vezes, nossos próprios colegas de trabalho vão nos julgar. Quando nós tomarmos um propósito no nosso coração, não é algo que simplesmente a gente fala da boca para fora, não é o que a gente enche a nossa boca e a gente fala coisas que a gente pretende fazer, coisas que eu tenho um sonho de fazer. Não, é um propósito que eu faço com Deus no meu coração. É algo que eu me disponho no íntimo da minha alma. É quando eu tenho um encontro com Deus. Porque a Bíblia Sagrada diz que Paulo, ele perseguia a igreja. Paulo, ele queria matar a igreja. Paulo não queria que a igreja ficasse sobre esta terra. Verdade. Mas quando Paulo teve um encontro com a glória de Deus, um propósito ele fez no coração dele: eu quero mudar. Glória a Deus. E tu vê quando a pessoa aceita Jesus,
a transformação na hora, quando... Né? Imagina, apóstolo Paulo, Saulo, Jesus fala, Saulo, Saulo, por que tu me persegues? E depois a gente vê a mudança na vida de Paulo. Aleluia. Tremendo, né? É tipo da água para o vinho. Glórias a Jesus. Ele mudou totalmente das suas atitudes. Antes ele era perseguidor de Jesus. Agora ele ajuda o reino, ele ajudou o reino de Deus. Aleluia, um grande homem, né? Nas mãos de Deus. Até ele fala numa das suas cartas, ele fala assim, a sabedoria que eu tenho vem do alto para glorificar o nome do Senhor. Nem para se gloriar, imagina, ele, a sabedoria que eu tenho vem do alto. Glória a Deus. Aleluia. Glórias a Jesus. Irmão Mateus, quando a gente se dispõe a servir a Deus, né, quando a gente se dispõe a estar continuadamente na presença de Deus. Logicamente, nós não vamos conseguir jejuar todos os dias. Claro, se Deus nos der graça, iremos jejuar. Mas nem todos os dias nós iremos estar, quem sabe, ali naquele mesmo propósito. Mas se nós estivermos com um propósito no nosso coração, Deus vai estar conosco. A Bíblia Sagrada diz que o véu do templo se rasgou. Nós temos livre acesso ao trono da graça. Nós podemos nos dispor, nós podemos orar a Deus. Não existe mais barreira, irmão Mateus. A Bíblia Sagrada nos mostra, irmão Cauã, que no Antigo Testamento existia uma barreira entre o homem e a presença de Deus. No Antigo Testamento, para o homem chegar até a presença de Deus, ele tinha que fazer sacrifício, ele Exatamente. Tinha que fazer algumas outras coisas, ele tinha que ter um monte de renúncia na sua vida. Mas, quando a gente vem para o Novo Testamento, Jesus ele morre por nós. Jesus se entrega por nós para quê? Para que a gente tenha livre acesso ao trono, para que a gente possa clamar a Deus, para que a gente possa buscar a presença de Deus. E agora eu pergunto, irmão Cauã, o irmão com certeza já teve encontro com Deus, o irmão Mateus já teve encontro com Deus. Mas quantas pessoas que rejeitam essa tão grande salvação? Quantas pessoas que, quem sabe, não rejeitam na boca, mas no seu coração? Quantas vezes, muitas vezes, a gente está num culto e abre mão de adorar a Deus para pensar em outra coisa, nós estamos rejeitando a graça de Deus. O nosso pastor presidente, ele ministrou agora nessa terça, que toda vez, quando a gente tem a oportunidade de orar, de adorar, de buscar Deus, nós rejeitamos, nós estamos recebendo a graça de Deus. Bom. Por quê? Porque o que nós estamos fazendo? Irmãos, isso é sério. Nós estamos falando o quê? Quando a gente diz no nosso coração que nós não queremos servir a Deus, nós estamos dizendo assim, Senhor, o Senhor morreu por mim, mas eu não quero, eu não estou interessado nisso. Eu estou interessado nos meus próprios interesses, eu quero fazer a minha vontade. Muitas pessoas, elas esperam receber profecias, esperam ter sonhos, ter visões, e Deus pode falar dessa maneira, mas a maior prova de amor, irmão Cauã, foi quando Jesus morreu por nós. Foi quando a Bíblia diz que cortaram aqui essa parte, sangrou na parte de Jesus, quando ele foi crucificado, quando pregaram as mãos dele. Essa foi a maior prova de amor, e muitas pessoas, elas leem essa passagem e não acreditam. Maravilha. O coração se endurece. O coração incrédulo, né, muitas vezes. Exatamente. Aleluia. E Deus ele está nos dando uma oportunidade, irmão Cauã, Deus está nos dando uma oportunidade. Nós não podemos pensar, amanhã eu vou ter outra oportunidade. É hoje o dia da minha mudança. É hoje o dia que eu tomo um propósito com Deus. Eu sei que eu não tenho forças, quem sabe, para vencer algumas coisas na minha vida, mas eu sei que Deus vai me dar graça. A Bíblia diz, irmão Cauã, que a graça de Deus, ela se manifestou a todos os homens. Porém, a Bíblia também diz que Deus ele dá graça pro humilde. Ou seja, quando nós estamos cheios de nós mesmos, quando a gente está cheio de soberba, a graça de Deus lá não se manifesta. Porque Deus, ele abate soberbo, né? E Deus resiste ao soberbo. Aleluia. Então, esse é o primeiro ponto que a gente tem que entender. Quando nós estamos cheios de nós mesmos, eu já tive essa experiência de ir num culto e estando tão cheio de mim mesmo, eu não sentia a presença de Deus. Por quê? Porque Deus, ele resiste ao soberbo. Deus, imagina, Deus olhando para alguém que acha que é alguma coisa. Deus olhando para alguém e vendo o nosso tamanhozinho, a nossa... Um vermezinho, como um pastor, né? O Jacó, como o pastor Humberto disse, né? Um vermezinho ali, enfim, eu não consigo nem... Descrever, nem né? descrever, porque é algo tão pequeno, porque assim, irmãos, a gente entende, né? Tem ali o tamanho, um mede 1,70, outro 1,90, né? Outro de 2 metros, a gente consegue ver os tamanhos, mas para Deus, não é nada. Para Deus, 30 centímetros não é nada. Para Deus, 100 mil metros não é nada. A visão que Deus ele tem de nós, ele vê a gente como tão pequenininho.
Sabe? A gente é tão miserávelzinho. Sim. A gente não tem condições humanas para vencer nada. E o interessante, né, irmão Marcos, irmão Mateus, que o apóstolo Paulo fala para os irmãos de Éfeso, que ali em capítulo 2, que nós somos salvos pela graça. Aleluia. Glória a Deus. Outrora nós estávamos perdidos, né, mortos aos nossos delitos, mas Jesus morreu por nós, e aleluia. E a própria palavra de Deus fala que a graça de Deus nos basta. O irmão quiser ler em Efésios capítulo 2. Claro. O irmão Mateus também. Efésios capítulo 2. Isso. Vamos ver o irmão Mateus ler ali. Efésios 2? 2, em diante. E vos vivificou, estando vós mortos em ofensas e pecados, em que, noutro tempo, andastes segundo o curso deste mundo, segundo o príncipe da potestades do ar, do espírito que agora opera nos filhos da desobediência, entre os quais todos nós também antes andávamos nos desejos da nossa carne, aleluia, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos, e éramos, por natureza, filho da ira, como outros também. Mas Deus, que é riquíssimo em misericórdia, aleluia, pelo seu muito amor com que nos amou, glórias ao estando nome nós ainda mortos em ofensas, nos vivificou juntamente com Cristo. Pela graça sois salvos. Aleluia. Glória a Deus. Glórias a Deus. Nós vimos ali o apóstolo Paulo falando, né, para os santos de Éfeso. E nós podemos ver ali, naquela época, o apóstolo Paulo falando para aqueles crentes daquela época, aonde ali em Efésios era a Grécia. E nós vimos que ali tinha vários deuses, ali os filósofos, né? Ali onde o apóstolo Paulo pregou na Ágora também, nas Ágoras que havia ali. E ele disse, não, agora vocês estavam perdidos nos seus pecados e delitos, mas agora a graça de Deus, aleluia, quando Deus, o Jesus se entregou, aleluia, por nós, Ele nos deu a sua graça. Aleluia. Glória a Deus. E essa graça que nos dispõe para fazer a obra de Deus. Assim como o Elias ali falou, glória a Deus. É essa graça, Mocão, que está à nossa disposição para que a gente possa estar disposto a servir a Deus. Aleluia. Ninguém consegue bater no peito, ninguém pode bater no peito e dizer, eu sirvo a Deus porque eu quero servir. Eu sirvo a Deus porque eu tenho condições, eu tenho força, eu confio em mim mesmo. Se nós servimos a Deus, irmão Mateus, nós não temos do que nos gloriar, porque pesa sobre nós essa obrigação. Porque não somos nós que estamos fazendo um favor para Deus, foi Deus que fez um favor para nós. Aleluia. Glórias ao nome de Jesus. E em cima disso, eu gostaria de ler uma outra passagem, Mocauã, na carta de Paulo, em 1 Coríntios, capítulo 9. Capítulo 9, que Paulo ele fala sobre suas liberdades, seus direitos. E é muito importante, ainda nesse tema de nós estarmos dispostos a servir a Deus. 1 Coríntios? 1 Coríntios, capítulo 9, a partir do versículo 1. Vamos estar lendo bastantes versículos, então. Eu vou pedir para o irmão Cauê e para o irmão Mateus irem revezando. Aleluia. Glórias a Deus. Antes de ler, até mesmo chamar, né, os irmãos que estão acompanhando, pegar a sua Bíblia, né? Com certeza. Pode acompanhar também, aí acompanhando o versículo, até mesmo anotando. E a gente vai, né, conversando aqui. Vocês podem colocar seus comentários acerca daquilo que a gente vai tratando. Amém? Glória a Deus. Vamos estar lendo aí uma boa quantidade de versículos, uns 23 versículos. Aleluia, pega sua Bíblia aí. Pega sua Bíblia, vamos ler a palavra de Deus. Onde é que nós temos vida, irmão Cauã? Entendi. Onde é que nós temos vida? Na palavra. Na palavra de Deus. Então vamos ganhar vida agora, em nome de Jesus. Irmão Mateus, o senhor pode estar lendo, né, a partir do versículo 1, ali do capítulo 9, até o versículo 14, logo após, irmão Cauã, pode seguir lendo. 1 Coríntios, capítulo 9. A partir do verso 1 até o versículo 14. Amém. Não sou eu apóstolo, não sou livre, não vi eu a Jesus Cristo, Senhor nosso. Não sois vós a minha obra no Senhor? Aleluia. Se eu não sou apóstolo para outros, ao menos eu sou para vós, porque vós sois o selo do meu apostolado no Senhor. Esta é a minha defesa para com os que me condenam. Não temos nós direito de comer e de beber? Não temos nós direito de levar conosco uma mulher, irmã? Aleluia. Como também os dos mais apóstolos e os irmãos do Senhor e Cefas? Ou só eu, Barnabé, não temos direito de deixar de trabalhar?
Quem jamais milita a sua própria custa? Quem planta a vinha e não come do seu fruto? Ou quem apacenta o gado e não come do leite do gado? Digo eu isso, segundo os homens. Segundo os homens? Ou não diz a lei também o mesmo? Porque na lei de Moisés está escrito: não atarás a boca ao boi que trilha o grão. Porventura, tem Deus cuidado dos bois? Ou não diz certamente por nós? Certamente que por nós está escrito, porque o que lavra deve lavrar com esperança, e o que debulha deve debulhar com esperança de ser participante. Se nós vos semeamos as coisas espirituais, será muito de que vós recolhamos aos carnais? Se outros participam deste poder sobre vós, por que não mais justamente nós? Mas nós não usamos deste direito, antes suportamos tudo para não pormos impedimento algum ao Evangelho de Cristo. Não sabeis vós que os que administram o que é sagrado comem do que é do templo, e os que de contínuo estão junto ao altar participam do altar? Assim ordenou também o Senhor aos que anunciam o Evangelho que vivam do Evangelho. Amém. Vamos estar agora comentando sobre esses versículos, depois o irmão Caio vai estar seguindo a leitura. Temos bastante tempo, então vamos com calma, né? Podemos hoje meditar bastante na palavra de Deus, mas eu gostaria de comentar com os irmãos a respeito dessa passagem bíblica tão maravilhosa, porque irmão Caio, o apóstolo Paulo aqui nos fala, irmão Mateus, sobre alguns direitos que ele tinha e ele não estava recebendo. Alguns direitos que ele merecia, e merecia por quê? Porque é algo básico. Vamos, um exemplo, nós necessitamos tomar água. Não é nenhum pecado, não é nenhum erro, nós pedimos para tomar água, porque nós precisamos tomar água. E o nosso corpo necessita de água. O nosso corpo necessita de água. Então era isso que o apóstolo Paulo estava falando. Ele estava falando, olha só, eu não sou porventura apóstolo, eu não sou livre. Eu estou trabalhando, estou me dedicando para este trabalho. E por que eu não posso tirar algumas férias? Porque ele até chega a comentar ali, né? Não temos nós o direito de comer e de beber, e também o de fazer-nos acompanhar de uma mulher irmã. E ele ainda cita, né? Como fazem os demais apóstolos, como os irmãos do Senhor, como Cefas, que é Pedro. Então o apóstolo Paulo estava dizendo o quê? Que ele e Barnabé não tinham os mesmos direitos que os irmãos de Jesus, que do apóstolo Pedro. Por quê? Porque o apóstolo Pedro estava descansando com a sua esposa, né? Os irmãos de Jesus estavam lá descansando, e ele não tinha esse direito, irmão Cauã. E ele começa agora a comentar sobre esses direitos que ele deveria receber e não estava recebendo. Aleluia. E ele começa a descrever algumas situações, ele fala, né, que está escrito na lei de Moisés, né, que quanto boi ele pisa, né, no trigo, enfim, ele recebe do seu trabalho. Né, um animal que trabalha recebe os frutos do seu trabalho, né, alguém que planta consegue comer do que plantou, ali como ele também comenta, né, alguém que cria ovelhas consegue se alimentar do seu rebanho. Aleluia. Mas Paulo não estava vendo o fruto daquilo que ele mesmo estava plantando. Glórias ao nome de Jesus. Os olhos carnais, né, tipo, ótica humana, na verdade, né? Exatamente, e eu fico pensando em Mocau aqui, Paulo estava pensando o quê? Que, olha só, Paulo deixou tudo para trás. Assim como Eliseu deixou tudo para trás, né? A Bíblia diz que Eliseu pegou suas duas juntas de boi, queimou, matou e serviu para sua família, depois seguiu a Elias. Assim como Eliseu renunciou tudo que ele tinha, Paulo também renunciou toda a vida que ele tinha aqui nessa terra. Paulo morreu para si mesmo e reviveu com Cristo, renasceu com Cristo. Agora percebe, irmão Mateus, que aquele homem tinha deixado tudo. Aquele homem tinha deixado as suas coisas mais importantes nessa terra, aquilo que ele mais amava, ele tinha deixado para trás. E agora ele já está, né, depois de um período servindo ao Senhor, ele começa a refletir sobre aquilo que ele tinha deixado e ele começa a pensar naquilo que ele também merecia receber. E muitas das vezes, Mocão, vai ter períodos da nossa vida que nós vamos estar servindo a Deus e nós não vamos conseguir aproveitar todos os nossos direitos. Muitas das vezes, era por isso que antes eu iria falar sobre ter a disposição de abrir mão da sua própria vontade. Por quê? Porque depois que nós começamos a servir a Deus, nós precisamos entender uma coisa, meu Mateus. Nós precisamos abrir mão da nossa própria vontade. A gente precisa renunciar àquilo que é mais importante para nós. E às vezes, meu Caô, não vai ser nem o que é mais importante, mas até o que é necessário. É verdade.
Às vezes, irmão Matheus, nós vamos ter que abrir mão de um salário que nós precisávamos, uma proposta de emprego para nós podermos servir a Deus. Às vezes, nós vamos ter que abrir mão de uma oportunidade que aparentemente iria nos ajudar e não iria nos prejudicar para nós continuarmos servindo a Deus. Aleluia. Porque eu pergunto, irmão Cauã, é errado o irmão receber uma proposta que o senhor vai trabalhar de segunda a sábado, das 10 da manhã até as 10 da noite, recebendo ali um salário considerável? É errado o senhor aceitar essa proposta? Não é errado, mas... Mas convém? Mas, tipo, não é errado, né? Mas, por exemplo, se a pessoa tem um chamado, né? Um chamado na sua vida e vai trabalhar das 10 às 10... Não vai poder cultuar não a vai Deus. Não vai poder cultuar a Deus. E tem muitas coisas... Às vezes, a pessoa começa, né, não ter tempo para Deus... Aí que está o grande erro, né? Muitas vezes Deus abençoa, nós estamos ali buscando a Deus, orando a Deus, pedindo um emprego para Deus. Aleluia. E Deus, ele abre a porta de emprego para nós. E muitas vezes nós nos esquecemos de buscar a Deus. Aleluia. Muitas vezes o trabalho, nós chegamos ao trabalho cansado, mas a gente não busca Deus. Bah, obrigado, Deus, por essa oportunidade. Glórias a Jesus. O amor vai se esfriando. Nós vamos colocando o nosso trabalho e o lugar de Deus vai se perdendo. Por exemplo, né, outrora, quando nós estávamos desempregados, nós buscávamos Deus. Agora, porque nós estamos empregados, a gente não vai buscar Deus com muito porquê. Aleluia. Se Deus nos dá graça, nos dá tempo. A gente tem que nos desesperar. Glória a Deus. Glórias a Jesus. Fala, irmão, quer comentar alguma coisa? Sim, sim, eu pode quero também complementar, né, aquilo que o Cauã já falou. Né, a gente vê que quando nós buscamos uma direção de Deus, de um trabalho, de um emprego, nós recebemos, né, aquele trabalho. Mas aí também temos que analisar profundamente, porque, de alguma maneira... Temos que enxergar numa visão que a nossa vida espiritual também, vamos dizer assim, que a gente fala popularmente, né, está em jogo. A gente pode até falar assim, né? Tem que ser algo benéfico, né? É. Então, a gente tem que entender, a gente tem que ter uma visão de ver que aquele emprego ou daquilo que seria algo benéfico, que a gente vai tomar um tempo das nossas vidas, ela tem que também se tornar benéfico e junto com aquilo que seria a nossa vida espiritual. Juntar o útil ao agradável. Sim. Porque as atividades que iremos fazer, ou seja, não somente o trabalho, mas outras atividades que se tornarão futuramente algo que vai tomar também o nosso tempo, pode dizer assim, mas aí a gente tem que entender que também temos o nosso tempo com Deus, né? Como exatamente. Foi falado, né? Imagina nós começarmos um trabalho pela manhã e saímos só às 10 da noite. E o tempo, né, que seria disponível para Deus, até mesmo para orar. Porque sabemos, né, que a gente pode buscar a Deus até mesmo depois das 10. Mas aí também tem outras oportunidades, que seriam os cultos, que seriam as consagrações, que seriam também até mesmo as oportunidades de outros cultos que a gente pode também perder, ou a gente pode também perder uma palavra, aquilo que Deus ele poderia abençoar nossas vidas, amém? Então seria glória a Deus. Esse momento. Interessante, né? O pastor Humberto havia pregado num culto de terça, se não me engano, que quando nós nos colocamos várias coisas em primeiro lugar, quando nós nos ocupamos com várias coisas, né, e deixamos Deus de lado, alguma coisa está errada na nossa vida. Glória a Deus. Glória a Deus. Porque daí a gente não vai ter tempo para buscar a Deus. Com certeza. E daí o amor começa a esfriar. Lógico, irmãos, que nós não estamos comentando, né, sobre, enfim, muitas das vezes nós não conseguimos ir ao culto porque nós estamos cansados e, enfim, temos alguns compromissos, temos alguns deveres, claro, claro. Mas nós estamos falando sobre uma pessoa que prefere estar ganhando dinheiro do que estar cuidando da sua alma. Sim. Agora, irmãos, olha só que interessante. E se eu dissesse, né, os irmãos comentaram sobre as propostas de emprego, enfim, né, sobre a importância de nós buscarmos a Deus, mas e se nós, entendêssemos que sempre quando surge essa oportunidade nós precisamos dizer não? E agora eu pergunto algo que o nosso supervisor, o irmão Vinícius, ele comenta bastante. Ele diz o quê? Será que nós estamos dispostos a servir a um Deus que não vai atender às nossas expectativas?
Será que nós estamos dispostos, irmão Mateus, a servir um Deus que não vai atender aos nossos caprichos? Um Deus que muitas das vezes nós não vamos entender o que Deus está fazendo? Por que que Deus está permitindo tal situação? Por que que Deus ele permite que a gente passe por tal dificuldade? Muitas das vezes, irmão Cauã, o irmão vai passar por coisas que na visão humana não teria por que o irmão passar, porque o irmão serve a Deus, o irmão busca a Deus, mas Deus ele está olhando para o teu coração. A Bíblia Sagrada nos mostra que foi justamente por isso que Deus levou o povo de Israel para o deserto. A Bíblia diz, foi por isso que eu te levei para o deserto, para te humilhar, para te provar, para saber o que estava no teu coração. O próprio Jesus, né? Foi levado. O próprio Jesus. Deus conduziu, provar. O Espírito Santo conduziu Jesus para o deserto, para que Jesus fosse tentado pelo próprio inimigo. E ali Jesus mostrou o que, que estava no coração dele. Agora veja, irmão, o apóstolo Paulo, ele estava exigindo algo que ele merecia, nós podemos dizer assim, algo que era devido para ele. Era justo, não era uma injustiça. Não seria uma injustiça o apóstolo Paulo, quem sabe, receber um salário da igreja. Não seria injustiça o apóstolo Paulo receber férias da igreja. Não seria injustiça. Mas, agora, irmão, eu posso lendo para nós a partir do versículo 14 também, e pode seguir em diante. E nós vamos entender por que, o apóstolo Paulo, a partir do 14, por que o apóstolo Paulo tinha abrido mão dos seus próprios direitos. Assim ordenou também o Senhor aos que pregam o Evangelho, que vivem do Evangelho. Eu, porém, não me tenho servido de nenhuma dessas coisas. Aleluia! E não escrevo isto para que assim se faça comigo, porque melhor me fora morrer antes de alguma coisa, de alguém que anule esta glória. Então o apóstolo Paulo estava dizendo o quê? Eu não me tenho servido de nenhuma destas coisas, eu não estou me importando com nenhuma destas coisas, porque para mim, muito mais importante, para mim, melhor que eu fosse morrer do que alguém me anule esta glória que Deus vai me dar. Não pode continuar lendo. Aleluia, glória a Deus. Interessante, né, que ele não estava ali se vangloriando, até ele fala, né? Agora, esse é o ponto, meu irmão. Pode ler o versículo 16. Se anuncio o evangelho, não tenho de que me glorie, pois sobre mim pesa esta obrigação, porque aí, ai de mim, se não pregar o evangelho. Então, olha, irmão, o que o apóstolo Paulo estava falando. O apóstolo Paulo estava dizendo o quê? Eu abro mão dos meus direitos, eu abro mão daquilo que para mim é devido, do que para mim é necessário, eu abro mão das minhas próprias necessidades, porque sobre mim pesa essa obrigação. Porque eu entendi que eu recebi de graça, então de graça eu tenho que dar. Porque eu entendi que se Jesus me alcançou, então eu preciso alcançar mais pessoas. Aleluia. E a palavra de Deus fala, né? E de pregar o evangelho. A toda criatura. A toda criatura. E quem crer vai ser batizado. Interessante que o apóstolo Paulo já entendeu ali. Paulo, ele recebe essa revelação. A gente lê até o versículo 13, o 14, e a gente parece que a gente entende assim, Paulo está se queixando. Paulo está dizendo que não está muito bem as coisas, não está muito bem acertado, né? Tem que ter uma negociação. Muitos vão pensar que Paulo estava ali murmurando. Murmurando, tem que ter uma negociação. Mas olha o que o apóstolo Paulo diz. Se eu anuncio o evangelho, eu não tenho do que me gloriar, pois sobre mim pesa essa obrigação, porque ai de mim se não pregar o evangelho. 17. Se eu faço de livre vontade, tenho galardão, mas se constrangido, é então a responsabilidade de dispenseiro que me está confiada. Nesse caso, qual é o meu galardão? É que evangelizando, proponha de graça o evangelho, para não me valer do direito que ele me dá. Porque sendo livre de todos, fiz-me escravo de todos, a fim de ganhar o maior número possível. Procedi para com os judeus como judeu, a fim de ganhar os judeus, para os que vivem sob o regime da lei, como se eu mesmo assim vivesse, para ganhar os que vivem debaixo da lei, embora não estando eu debaixo da lei. Ao sem lei, como se eu fosse, não estando sem lei para com Deus, mas debaixo da lei de Cristo, para ganhar os que vivem fora do regime da lei. Fiz-me fraco para com os fracos, com o fim de ganhar os fracos. Fiz-me tudo para com todos, com o fim de que, por todos os modos, salvar alguns. Agora veja, irmão Cauã. Veja, irmão Mateus. Veja você que está dialogado conosco. Paulo, ele estava dizendo que ele abria a mão da sua própria vontade. Ele estava disposto a servir a Deus. Eu achei interessante que o pastor Ezequiel hoje pregou no culto missionário
que Filipe, né, quando Filipe recebe a revelação de que ele iria pregar para um eunuco no deserto, Filipe não fez perguntas, irmão Cauã. Filipe não perguntou como é que vai ser, o que vai acontecer, não. Filipe, ele atendeu aquilo que Deus tinha colocado já no seu coração. Aleluia. O próprio anjo que ali faz, é escrito ali, o próprio anjo era o próprio Senhor, né? Aleluia. O próprio Senhor se manifestou-se para Filipe. O próprio Deus falou com Filipe. Aleluia. Aleluia. Então, veja que interessante, Mokawa. Eu acho isso tremendo, eu meditei nisso já faz umas 3 semanas sobre essa passagem. Que Deus, ele vai nos permitir ter que abrir mão dos nossos próprios direitos, Mokawa. Abrir mão daquilo que para nós é mais importante. Só que, Mokawa, a gente tem que entender uma coisa. Se eu faço isso, eu não posso me gloriar. Exatamente. Eu não posso falar para as pessoas que eu convivo que eu fui o que mais renunciei, eu fui o que mais sofri, eu fui mais dificuldade, porque sobre mim pesa essa obrigação. Quem poderia falar isso, nem ele mesmo fala, seria Jesus. Glória a Deus. A Bíblia Sagrada diz na carta de Paulo à igreja de Filipos que ele, sendo Deus, não teve como usurpação ser igual a Deus. Antes, a si mesmo se humilhou, a si mesmo se esvaziou, assumindo a forma de servo, sendo obediente até a morte, morte de cruz. Agora veja que se Jesus, estando na posição que ele estava, ele não requeriu os seus direitos, ele não pediu os seus direitos, ele não foi até o INSS e pediu os seus direitos, né? Ele não pediu para a igreja aquilo que para ele era devido. Ele poderia muito bem falar, poxa, eu não pequei, eu não fiz nada de errado, eu vou morrer por vocês. Porque Jesus pagou o preço que a justiça de Deus exigia. Nenhum de nós, se nós morrêssemos como ele morreu, iria conseguir pagar, porque todos nós pecamos. Glória a Deus. Todos nós falhamos, e Jesus pagou esse preço por nós. Amém. E como é que eu agora, irmão Cauã, vou chegar diante da igreja, como eu agora, eu vou chegar diante dos meus líderes, e eu vou querer dizer que eu preciso de alguma coisa para servir a Deus, eu não tenho condições, eu preciso de condições, eu preciso de possibilidades. Quando nós falamos com o irmão Mateus, eu lembro que eu disse assim, irmão Mateus, o irmão vai apresentar o programa. Aí o irmão Mateus disse assim, mas Marcos, eu não estou preparado. Aí eu disse, irmão Mateus, o senhor tem que estar sempre preparado. Foi uma surpresa. Foi uma surpresa, mas se tu anuncia o evangelho, tu não tem por quê se gloriar. Porque sobre ti pesa essa obrigação. Se nós estamos aqui, irmão Cauã, nós não temos do que nos gloriar, porque sobre nós pesa essa obrigação. Não é um favor que nós estamos fazendo para eles. Não, melhor, não é eles que estão fazendo um favor para nós, somos nós que estamos prestando um favor, nós que somos servos. E a palavra de Deus também fala, né, irmão Marcos, irmão Mateus, que tudo que nós vamos fazer, fazer como fosse para o Senhor. Exatamente. Glória a Deus. Como o irmão havia pregado ali, o pastor havia pregado Ezequiel, ele citou ali, falando bem assim, não, a gente não pode fazer a obra de Deus para agradar o pastor Humberto, o pastor Silvio, o pastor Josué, não. A gente tem que fazer a obra de Deus buscando agradar a Deus. Glória a Deus. E é justamente esse ponto, irmão Mateus. Eu já lhe vou dar a palavra. Mas eu vou aproveitar essa deixa que o Mokawa deixou. Que é justamente isso, Mokawa. E agora você, quem sabe, pode estar pensando. Mas eu me dediquei por causa da igreja. Eu fiz de tudo por causa da igreja. Né? Eu tirei portaria. Eu fiquei como auxiliar de púlpito, muitas das vezes cansado, fiquei de pé por causa da igreja. Limpei banheiro, mas eu me decepcionei. Mas aqui está um segredo que o apóstolo Paulo nos revela. Se tu fez isso por causa da igreja, Paulo ele nos fala algo extraordinário, sendo usado pelo Espírito de Deus. Olha o que Paulo diz no versículo 23. Tudo faço por causa do evangelho. Paulo não diz eu fiz por causa da igreja. Porque a igreja é o quê? O corpo de Cristo, são os membros. Mas agora o evangelho é aquilo que Deus colocou no nosso coração. O evangelho é aquilo que Jesus deixou para nós aqui nessa terra. Aquilo que nós temos que levar a todos os continentes, até os confins da terra. E era isso que Paulo estava dizendo. Paulo estava dizendo, olha, tudo isso que eu estou fazendo, eu estou abrindo mão dos meus direitos e não é para agradar o irmão Cauã. Eu estou abrindo mão dos meus direitos e não é para agradar o meu líder, o meu pastor. Eu estou abrindo mão dos meus direitos porque eu faço tudo por causa do Aleluia. Evangelho. Ele estava ali querendo, ele estava buscando agradar a Deus, não os homens. Aleluia. Aleluia. Glórias ao nome de Jesus. Irmão Mateus. Então vemos aí o quão é importante, né? Amém. A disposição nossa, até falando sobre a surpresa, né, que o irmão Marcos ele me deu ali, foi um choque.
Mas depois vem ali o Espírito Santo, ele começa a falar ao nosso coração e ver, não, é uma oportunidade de falar da palavra de Deus. Então a gente tem essa oportunidade, estamos aqui na programação, né? Glória a Deus. Anunciando o Evangelho. Quando... Muitas vezes, né? Já irei passar a oportunidade. Muitas vezes a gente imagina, né? Você que está acompanhando, até mesmo você que não veio do nada, recebeu a notificação aí, não sabia que ia ter uma programação nesse momento, e você está ouvindo o Evangelho. Quem sabe achava que seria uma reprise. Às vezes imaginava que ia ser uma reprise, né? Que ia repetir, não, mas é algo novo que você está recebendo. É o próprio Evangelho que você está recebendo nesse momento. E então a gente está tendo essa oportunidade de falar, né? Da mesma maneira em que Paulo aqui, ele passa, né? Que é sobre o Evangelho, é tudo pelo Evangelho. Então, isso que já foi passado, né? O Marcos já complementou sobre aquilo, a nossa disposição, a gente está fazendo para agradar a Deus e, em prol disso, anunciarmos o Evangelho. Glória a Deus. Interessante o que o irmão Matheus falou, né? Então, você que pensou que fosse só uma reprise, aleluia, você tem que entrar pelo canal, aleluia. Você tem que entrar pelo canal. Deus está falando com você. Nós cremos aqui, porque a palavra de Deus falou que a palavra própria do Senhor não volta vazia. Aleluia. Ou seja, Deus está falando para você, desperta-te, levanta-te. Glória a Deus. Aleluia. Interessante que eu estava ali no Coral dos Cavaleiros e o irmão Marcos chegou. O irmão Cavaleiros, nós vamos apresentar a programação. E aí, como é que o irmão ficou? Eu fiquei, amém? Ficou amém? Amém. Eis-me aqui. Eis-me aqui. Apresenta-me, amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Falando em reprise, ali eu estava vendo o irmão Christian, né? Christian Crisóstomo, auxiliar Christian Crisóstomo. Se, né, não for uma dificuldade, se o irmão pudesse colocar um intervalo, vamos para um breve intervalo, né? Logo após vamos estar lendo os irmãos que estão dialogados conosco, estaremos mencionando seu nome. E você, fique aí, já voltamos. Eu creio que em menos de 2 minutos estaremos de volta. E Deus, assim como o irmão Caô, vai continuar falando conosco, como já tem falado. Em nome de Jesus. Já voltamos. Não se apagará.
a Deus, retornamos nessa programação, né? Na nossa programação aqui da Juventude. E agora o irmão Matheus, melhor, vai estar lendo os videologados que já estão conectados conosco. Irmão Matheus. Aleluia. E antes de começar, se você está acompanhando e ainda não deixou, né, a sua localização, né, de onde você está enviando seus comentários, para a gente, né, falar aqui o seu nome e falar aí qual a área, qual a localização, a cidade. Amém? Amém. Quem está aqui é a irmã Aline Vieira, dando a paz. Glória a Deus. Aleluia. Amém. A irmã Duda Rodrigues, dando paz, oração e união. Irmão Wesley e Alexandro. Jovem Wesley, ali da Área Alvorada. Da Área Alvorada, aleluia, né? Aleluia, está videologado conosco. Aleluia. Guerreiro do Senhor. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Irmão Andriel Oliveira, da Área Carlos Barbosa, Rio Grande do Sul. Aleluia, dando seu paz, oração e união. Aleluia. Irmão Eric Silveira. Jovem Eric, Alvorada. Glória a Deus. Ele deixou aqui o comentário de Alvorada. Aleluia. Aleluia. Irmão Jonas Kemuel. Um grande conhecido, né? Reunião. Glória a Deus. A irmã Ivoni. Ivonir, amém. Aleluia. Dando a paz do Senhor. O irmão Andriel, novamente, dando glória a Deus. A irmã Kézia Rosa da Silva. Aleluia. A família do irmão Calô está videologada. É. Está bem sintonizada na programação. Irmão, irmã Cristiane Bittercourt, dando paz, oração e união também. Aleluia. Irmão Jeremias Mendes, irmão Antônio e Marilaine. Aleluia. Dando paz, oração e união. Eles são lá da área Santo Ângelo. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Irmão Marcelo Rodrigues, irmão Jonas Kemuel novamente, né? Ele falou ali sobre a dificuldade do microfone. Se os irmãos tiverem nesse momento na dificuldade do microfone, pode até mesmo comentar, né? Deixar seu comentário. Interessante, irmão Matheus, irmão Marcos, que é o irmão ali, Antônio, e a irmã Mariliane, sim, estavam pedindo oração ali. Também, ah, sim, no final, né? No final do programa. Vamos estar orando no final da programação. Aleluia. A irmã Raquel Melo Dias, dando seu paz, oração e união, lá da área de Torres, aleluia. Glória a Deus. Na escuta. Esther Escola, dando seu paz, oração e união. A irmã Alessandra Santos, aleluia, pedindo também um pedido de oração. A irmã Luciane Farias, aleluia, ela que é da área Torres, litoral norte do Rio Grande do Sul. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Irmão Flávio Azevedo. Irmão Flávio, irmão Flávio. Um abraço, irmão Flávio. Glória a Deus. Aleluia. Nossa. Irmã Rose, dando a paz. O irmão Bruno Soares, glória aleluia a Deus. Aleluia. Irmão Bruno Soares, irmão Clênio Buges, aleluia. Aquele que fala que é da área Barra do Ribeiro. É Rio Grande do Sul também, né? Isso. Sim, sim. Glória a Deus. Irmã Érica Melo, irmã Priscila Santos. Irmão Janote Etu, da área Rio Pardo. Irmão Pascal. Aleluia. Irmão Pascal Silas, líder do Departamento de Estrangeiros. Glórias a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Irmão Marcos Dávila, amém, da área Taquara. Rio Grande do Sul. Aleluia. Glória a Deus. Irmã Leci Cardoso, aleluia, da área Santa Cruz do Sul. Aleluia. E a irmã Samara Paul, dando glória a Deus. A irmã Ana Júlia dos Santos, da área Cachoeirinha, Rio Grande do Sul. Irmão Celso Cavalheiro. Aleluia. São glória esses os ouvintes que estão irmão, acompanhando. Irmão Celso Cavalheiro, se não me engano, é líder da Juventude. Ele, da Viamão, né? É líder dos Cavaleiros da Cavaleiro Juventude. Da área de Viamão ali, o irmão Cavaleiro Celso. É um grande, grande homem de Deus. Já apresentamos um programa juntos. E o irmão Celso é o líder dos cavaleiros. O irmão Cristo está ali se alegrando ali atrás do estúdio, né? Porque me perdoe por ter falado líder da juventude, mas é o líder dos cavaleiros da área Viamão. Glória a Deus. Congregação de Viamão. Interessante, né? Que tem vários irmãos videologados conosco. E de várias áreas, de vários lugares do estado do Rio Grande do Sul. E até de São Paulo. Tu vê que quando a pessoa compartilha, evangeliza através das redes sociais, vai longe, né? A estratégia que Deus deu para o Ministério da Restauração numa época de pandemia.
Hoje em dia nós podemos ir longe, romper barreiras, passar fronteiras através da internet, né, da tecnologia. Sim. Glória a Deus. Glórias a Deus. Louvamos a Deus por essa oportunidade que, assim como o Paulo tem nos dado, de podemos estar, que tem falado, né, que tem, o Senhor tem nos dado de estar aqui nessa programação. E nós gostaríamos de dar continuidade naquele assunto que nós estávamos falando sobre disposição para servir a Deus, disposição para estar na presença de Deus. Irmãos, eu gostaria que os irmãos colocassem, né, eu acredito que será muito bom, né, nós ouvirmos os testemunhos dos irmãos, de que quem sabe já tiveram experiências com Deus, quem sabe no dia que aceitaram Jesus, no dia que tiveram encontro com Deus, quiserem relatar no chat, nós podemos ler também. Sim. Porque coisa boa, irmão Cauê, quando nós temos um encontro com Deus. Glória a Deus. Que coisa boa quando nós temos um encontro com a presença de Deus. Aleluia. Coisa maravilhosa é nós dobrarmos nossos joelhos e podermos falar com Deus. Glória a Deus. E é bom, né, quando os irmãos testemunham, edifica a nossa fé. É algo edificante. Aleluia. Glória a Deus. E as experiências, né? Experiências que nós podemos compartilhar. Exatamente, vai agregando, né? As experiências, por exemplo, algo que o irmão Matheus passou e eu e o irmão Marcos não passamos, ele pode comentar. Algo que o irmão Matheus não passou, o irmão Marcos passou, pode comentar. E vice-versa. E é interessante que quando é testemunhado, né? Por exemplo, os irmãos vão testemunhar as experiências, edifica nossa fé e dá-nos uma unidade, né? Glória a Deus. E parece que nos dá mais ânimo de permanecer na presença de Deus. Aleluia. Aleluia. Glórias a Jesus. Oh, glória Amém. A Deus. Amém. Coisa boa estarmos na presença de Deus. Aleluia. Irmãos, eu gostaria de comentar, juntamente com o Cauê e o irmão Matheus, sobre um outro ponto. Sobre outro ponto que a Bíblia, nós já comentamos por cima um pouco, né, mas nós podemos agora nos aprofundar um pouco mais, né, depois que nós já vimos alguns pontos interessantes. Carta aos Hebreus, não sabemos quem escreveu, mas temos certeza que foi uma carta dirigida pelo Espírito de Deus. Carta aos Hebreus, capítulo 10, versículo 19. Glórias ao nome de Jesus. Aleluia. Carta aos Hebreus, capítulo 10, versículo 19. Diz assim a palavra de Deus: tendo, pois, irmãos, intrepidez para entrar no Santo dos Santos pelo sangue de Jesus, pelo novo e vivo caminho que ele nos consagrou pelo véu, isto é, pela sua carne, e tendo grande sacerdote sobre a casa de Deus. Aproximemo-nos com sincero coração, em plena certeza de fé, tendo o coração purificado da má consciência e lavado o corpo com água pura. Guardemos firme a confissão da esperança, sem vacilar, pois quem fez a promessa é fiel. Consideremo-nos também uns aos outros para nos estimularmos ao amor e às obras, e às boas obras. Não deixemos de congregar-nos, como é costume de alguns, antes façamos admoestações e tanto mais quanto vedes que o dia do Senhor se aproxima. Livro de Atos, capítulo 10, versículo 24. Aleluia. Glórias ao nome de Jesus. Livro de Atos, capítulo 10, capítulo 20, versículo 24. Porém, em nada considero a vida preciosa para mim mesmo, contanto que complete a minha carreira e o ministério que recebi do Senhor Jesus para testemunhar o Evangelho da graça de Deus. Aleluia. Meus irmãos, né, agora nós vamos para um outro ponto. Nós falamos sobre o nosso início e como nós podemos nos dispor a servir a Deus. Comentamos também que durante esse processo de nós servirmos a Deus, nós vamos passar por dificuldades. Muitas das vezes abrir mão dos nossos próprios direitos e as nossas necessidades para poder estar mais na presença de Deus. Falamos sobre esses dois pontos fundamentais. Agora vamos ao terceiro ponto. Vai chegar um período de tempo em que nós vamos precisar tomar outra decisão. Ou nós ficamos totalmente do lado de Deus, ou nós abandonamos a fé. Agora veja, irmãos, que Paulo, né, ele comenta aqui, no versículo 24, que em nada ele considerava a vida dele preciosa para si mesmo. Em nada para ele era importante a vida dele. Por quê?
porque aqui ele estava passando uma situação em que ele iria para um lugar de risco, onde irmão Cauã, ele poderia perder a sua vida. E Paulo muito bem podia dizer, não, eu vou deixar o Senhor Jesus, eu vou deixar a igreja, porque para mim é mais importante a minha vida. Para mim, mais importante é a minha estabilidade, mais importante para mim é ficar tranquilo. Eu não quero me complicar. Agora, irmãos, vai chegar esse ponto, irmão Cauã, que nós vamos ter que abrir mão da nossa vontade, abrir mão daquilo que a gente pensa para servir a Deus. Mas vai chegar um outro ponto, pelo que a gente entende pela palavra de Deus, que nós vamos ter que tomar outra decisão. Ou nós seguimos firme nessa caminhada, ou nós colocamos a mão no arado e nós não olhamos para trás, ou nós vamos estar sempre olhando para trás. Glória a Deus. Assim como o apóstolo Paulo fala ali para os filipenses, esquecendo-me das coisas que para trás fico e avançando para as coisas que estão adiante de mim. E ele chega a salientar ali que é o alvo que ele está colocando em meta, que é o próprio Jesus Cristo. Ou seja, nós não podemos ser como aquela mulher que olhou para trás e virou estátua. Mas a gente tem que estar sempre avançando para adiante das coisas que estão adiante de nós. Claro que vai ter luta, assim como o apóstolo Paulo passou luta, assim como vários homens da Bíblia passaram luta mesmo buscando a Deus, tendo uma vida de intimidade com Deus. Imagina nós, né? O próprio Jesus passou por lutas. Se ele quisesse, não precisava passar por lutas, mas ele teve que passar para dar o exemplo. Assim como eu venci, vós vencerão também. O próprio Jesus fala isso. Ele deixa isso para a gente. Ou seja, nós vamos vencer. Assim como o apóstolo Paulo fala aqui para a igreja de Éfeso, aqui, ele está chegando a salientar para os presbíteros da igreja. Glória a Deus. Aleluia. Irmão Mateus, o irmão poderia ler na sua versão, no capítulo 20 de Atos, no versículo 24, porque a Bíblia do Mateus é a versão corrigida. Na versão corrigida, ele fala uma palavrinha que atualizado não fala, que é tremendo também. Irmão Mateus, pode ler? 20. Atos, capítulo 20, versículo 24. 24. Mas em nada tenho a minha vida por preciosa, contando que cumpra com alegria a minha carreira. Esse é o ponto. Pode Aleluia. Continuar. E o ministério que recebi do Senhor Jesus para dar testemunho do Evangelho da graça de Deus. Aleluia, esse é o ponto, Mateus, era essa palavra que eu iria comentar. O apóstolo Paulo diz o que, Mateus? Que ele queria cumprir com? Com alegria a minha carreira. Com alegria, amém. Glória a Deus. Deus, ele tem um projeto escrito para nós, irmão Cauã, sim ou não? Sim. E esse projeto, irmão Mateus, ele é um projeto de tristeza ou de alegria? É de alegria. Por quê? Porque nós vamos estar na presença de Deus. Amém. Aleluia. Quem sabe nós não vamos ter todos os nossos direitos. Sim. Nós não vamos ter todos os benefícios. Sim. Né? Não vamos ter a nossa estabilidade, não vamos estar em paz nessa terra, mas nós vamos ter a presença de Deus. Glória a Deus. E por que que nós estamos falando isso? Porque a carta aos Hebreus diz justamente isso. Irmãos, tendo intrepidez, aproximemo-nos da presença de Deus. Pelo novo e vivo caminho que nos foi apresentado. Glória a Deus. Agora veja, irmão Cauã, que existe um caminho para ser trilhado. Existe algo que tem que ser percorrido por nós. E eu pergunto, será que nós estamos dispostos a fazer isto com alegria, mesmo sabendo que tem dificuldade? Glória mesmo sabendo que terá tribulações? O próprio apóstolo Paulo diz, no versículo 23, senão que o Espírito Santo, de cidade em cidade, me assegura que me esperam cadeias e tribulações. Paulo não diz que o Espírito Santo garantia para ele que teria ali um bom café da manhã, uma boa cama, não. Me esperam cadeias e tribulações. Aleluia. E interessante, né, irmão Marcos, irmão Mateus, que quando nós nos colocamos para fazer para Deus, como o irmão se alentou aqui, ele, com a nossa natureza humana, não vai se agradar. Nós precisamos nos desvaziar de nós mesmos para fazer aquilo que Deus nos chamou. Assim como o apóstolo Paulo, aleluia, ele se esvaziou dele mesmo, teve renúncia para poder trilhar pelo caminho que Deus quer, a gente tem que se esvaziar de nós mesmos. Senão a nossa natureza, a nossa carne é fraca, ela vai falar mais alto. Aleluia. Interessante. É
justamente esse o ponto, vai ter pontos que a nossa carne vai querer gritar. Assim como eu creio que estava gritando com o apóstolo Paulo. E o apóstolo Paulo diz, eu nada considero a minha vida preciosa para mim mesmo, contanto que eu conclua e cumpra com alegria o ministério que eu recebi do Senhor Jesus para testemunhar o Evangelho da Glória. Glória a Deus. Agora vejam que interessante. Nessa semana eu estava meditando sobre uma coisa interessante, Mamãe, que é assim, ó. Vem dificuldade e vem lutas, mas se nós estivermos na presença de Deus, Deus vai estar conosco, certo? Sim. Glória a Deus. Mas, ao mesmo tempo, como o Mucal comentou, Paulo descreve que ele esquecia de tudo aquilo que para trás ficava e ele avançava para as coisas que estavam diante dele. E no versículo 14, se eu não me engano, Paulo diz uma coisa interessante. Paulo diz, eu prossigo para o alvo. Para o alvo. Eu prossigo para um objetivo. Eu tenho algo claro, eu sei exatamente onde eu quero chegar. Eu não corro, eu não luto como desferindo golpes no ar. Eu sei exatamente aonde eu preciso chegar. E é isso que eu creio que Deus ele quer colocar nos nossos corações. Deus, ele não é Deus de confusão. Deus, ele não é Deus de as coisas estarem meio embaçadas, não sabe para onde eu vou. Indecisão, né? Indecisão, não sei indeciso. Se eu fico, se eu vou, se eu paro, se eu não paro, se eu decido, se eu não decido. Não, Deus não é Deus assim. Deus, ele é Deus de coisas claras. Deus, ele é Deus de caminhos retos. Deus, ele quer fazer algo com a igreja. Se Deus, ele diz que ele vai batizar com o Espírito Santo, e Deus, ele batiza com o Espírito Santo. Deus diz que vai voltar à igreja. Deus diz que vai voltar e vai arrebatar a sua igreja. O Espírito Santo vai arrebatar a igreja. E Deus vai cumprir isto. E é isso que Deus tem que colocar no meu e no teu coração, irmão Mateus. Deus quer que a gente tenha um objetivo na nossa vida. Ou nós servimos a Deus, ou nós servimos o mundo. Ou nós servimos a Jesus, ou nós servimos o diabo. Palavra é simples. Palavra de Deus fala, né, que nós não podemos servir dois senhores. É impossível. Não tem como eu estar no espírito e estar na carne ao mesmo tempo. Não tem como. Não pode jorrar água doce e da mesma água salgada. Não tem como eu dizer assim, não, agora eu vou andar no espírito, mas a partir da 1 da tarde eu vou andar na carne. Isso não existe. Isso não existe. É impossível. Ou nós estamos no espírito, ou nós estamos na carne. Da mesma forma, ou nós servimos a Deus, ou nós servimos o mundo. E nós precisamos tomar uma decisão. É uma decisão, é um divisor de águas, irmão Mateus. Se nós nos dispusermos a servir a Deus, Deus vai fazer coisas extraordinárias. Deus vai nos dar graça para seguir esse caminho. Interessante, né? Como o jovem Daniel e seus companheiros, né? Eles ali assentaram no seu coração. Daniel assentou no seu coração. Assentou no seu coração. De não se contaminar com as finas iguarias do rei. Nem com o vinho que ele bebia, nem com a alegria que o rei poderia dar, ou seja, nem com a alegria que o mundo poderia dar para aqueles jovens, eles assentaram de não se contaminar. Assim como o irmão Marcos estava falando aqui. Ou seja, nós temos que nos dispor, nos colocar, né, para fazer a obra de Deus, para fazer a vontade que Deus quer que nós façamos. Aleluia, glória a Deus. Nós temos que ter um objetivo, assim como aqueles jovens tinham um objetivo. Glória a Deus. Né, irmão Marcos? Glória a Deus. Irmão Mateus. Eu tenho certeza que uma das coisas, irmão, que muitas das vezes nos impedem de avançar na presença de Deus é nós não sabermos aquilo que Deus quer. É nós não estarmos fazendo aquilo que Deus quer que a gente faça. Por quê, irmão? Porque uma coisa é eu falar assim, eu acredito, eu penso que é dessa maneira, mas eu não sei o que Deus quer. Eu penso, não, eu acho que se eu andar por esse caminho vai dar certo. Já tá falando eu, o eu dela. Exatamente. Pensa. Agora, o que, que Deus ele tem escrito para nós? E é isso que tem que ficar claro. Quem sabe você agora que está nos assistindo não sabe o que Deus quer fazer com você, mas está aí o seu objetivo. Qual que é o seu objetivo agora? É descobrir qual é a vontade de Deus para sua vida. Verdade. Eu gosto muito de uma frase que diz assim, ó, se você perdeu um emprego, você já tem um emprego. O seu emprego agora é procurar um emprego. Esse é o objetivo. Glória a Deus. Glória a Deus. Esse é o próximo passo. Agora a gente está passando por uma dificuldade. Pensa, eu tô com fome, tá? Eu tô com fome. Então, se eu tô com fome, eu preciso fazer algo para mim comer, certo? E depois que eu fizer algo para mim comer, eu irei me alimentar. Não é simples? Da mesma forma, se nós não sabemos aquilo que Deus quer para nós, o que nós devemos fazer?
É um mais um, é dois. Quando a gente não sabe o que Deus quer conosco, isso. Deixa eu contar uma experiência minha. Claro, não pode ficar à vontade. Eu, quando me converti para Jesus, eu não sabia qual que era o meu chamado. Eu não sabia mesmo. E eu, pá, fiquei assim, pá, Deus, o que o Senhor quer comigo? O Senhor quer me usar no louvor, quer me usar na pregação, o que o Senhor quer, glória me, a Deus. Quer me utilizar? E como que eu fui buscar o que Deus tinha para mim e pedir a revelação para Deus? Era a oração. Exatamente. Na oração, meu irmão. Tu não sabe, minha irmã, tu não sabe o que Deus quer contigo. Tu vai orando a Deus, Deus ele vai falar contigo, vai revelar para ti. Glória a Deus. Eu tive uma experiência agora sábado no trabalho. É mesmo? Tive uma experiência sábado no trabalho. Glórias a Jesus. Eu estava ali, limpando a vitrine da loja. Claro. E daí vem o irmão. E o irmão, eu conhecia ele, mas fazia muito tempo, quando eu congregava ainda na Vila dos Comerciários, antes de ir para Esteio. Eu estava ajudando a auxiliar uma congregação ali com um irmão, na Princesa Isabel, ali na Zenha, que antes o meu líder era o irmão Gisiel, ele me pediu para ajudar. E nós fazíamos os cultos ali, foi um culto muito abençoado. Ah, Deus desceu a presença dele ali naquele dia. E depois nunca mais eu vi aquele irmão. E daí ele passou por mim e eu sei, bah, eu conheci esse irmão, só que ele estava com a barba grande, sabe? Sim. E eu, bah, será que é o irmão? Daí quando ele passou por mim, ele falou, paz, irmão. Eu, a paz. Daí nós começamos a conversar e daí ele começou a falar línguas estranhas e começou a me entregar o que Deus tinha. Glórias a Deus. Aleluia. E Deus, numa madrugada, Deus tinha falado comigo. Deus tinha falado comigo, usado meu irmão para falar comigo. Só que aquele irmão que me entregou a profecia no sábado, não sabia que Deus tinha falado comigo no outro dia. Numa sexta-feira de noite, se não me engano, no propósito de oração. E eu fiquei assim, pá, é isso que Deus quer. Então, eu tenho que caminhar para aquele caminho ali. Agora eu já sei o que Deus quer. Então, a gente tem que andar conforme Deus quer. Por exemplo, Deus tem um chamado na vida do irmão Mateus para cantar, para louvar. Ele já sabe que Deus tem com a vida dele. Ou seja, ele tem que investir naquilo ali. Ele tem que ir para aquilo ali. Aleluia. E é mesmo assim com você, minha irmã, meu irmão, que está ali com o vídeo logado, está em cima do muro, não sabe para onde vai. Busca Deus. Busca Deus, que Deus ele vai te responder, vai te dar um norte, vai falar contigo. Ou talvez Deus já falou, mas você não presta atenção nos sinais. Aleluia. Talvez Deus ele está te caminhando para o seu chamado, mas você não está prestando atenção nos detalhes que Deus está fazendo contigo. Glória a Deus. Presta atenção nos detalhes. Que Deus, com certeza, se nós olharmos o irmão Marcos, para os detalhes, Deus ele já está fazendo. Deus talvez já tenha confirmado para irmãos, para irmãs que estão vindo lá conosco, mas eles não conseguem entender por causa dos detalhes. Para pensar. Busca Deus e Deus vai dar o norte, em nome de Jesus. Glória a Deus. Oração e jejum. É oração e jejum. Já foi revelado isso para nós, meu Deus. Já foi revelado. Quem sabe você pode estar pensando, né? Mas eu sou fleumático. Mas eu sou colérico. Eu sou melancólico. Eu sou sanguíneo. Independente de qual for o seu temperamento, independente de qual for a sua realidade, pobre, rico, médio, não sei. Oração e jejum. É o único jeito. A chave do segredo. Oração e jejum. É esse tripé fundamental que vai nos levar para a presença de Deus. E na presença de Deus que nós vamos descobrir o que Deus tem conosco. Eu lembro, eu vou contar um testemunho também, né? Vamos aproveitar aqui. O Mocão abriu a porta para um testemunho. Também vou aproveitar e contar um testemunho. Glória a Deus. Eu lembro. Mateus também daí. E depois o Mateus vai estar comentando, né? Se eu lembrar, eu... Se ele se lembrar, né? Amém? São muitos. Glórias a Deus. Irmãos, quando eu comecei não, né? Ainda estou dando meus primeiros passos com Jesus. Eu lembro que eu não sabia nada, Mocão, não sabia literalmente nada. A única coisa que eu sabia é que Jesus, né, Jesus tinha morrido na cruz, e, enfim, mas eu não tinha um conhecimento do Evangelho. E eu lembro que, irmão Mateus, eu lembro que quando eu recebi essa... É uma doutrina, né, quando eu recebi a doutrina da oração de jejum, eu lembro que eu não tinha nem me batizado, eu nem estava em comunhão. Eu lembro que eu ainda nem tinha tido encontro com Deus ainda, mas eu comecei a orar e jejuar em casa.
Irmãos, eu ficava em casa, assim, sabe? Eu entrava no meu quarto e eu orava, eu jejuava, eu buscava Deus. E eu ainda estava no mundo. Mas só o fato de eu me dispor a estar nesse propósito de oração e jejum, porque eu tinha ido numa consagração e eu fiquei o dia em oração e jejum, o fato de eu estar lá buscando, irmão Cauã, olha só que coisa tremenda. O Espírito de Deus começou a revelar no meu coração o que eu precisava mudar. Eu comecei a buscar Deus, na medida que eu buscava Deus, Deus ia falando comigo, deixa isso, larga aquilo, toma uma posição, faz isso, faz aquilo. Deus começou a levantar pessoas para me ajudar também nessa caminhada, e até hoje estão comigo, graças a Deus. Mas foi tão tremendo porque, assim, ó, não desceu um anjo e falou comigo, sabe? Não tive uma visão, não tive, assim, algo que foge do natural, mas só o fato de eu me dispor a orar, a jejuar, a ler a palavra de Deus, o meu coração começou a mudar, irmão Cauã, e isso é tremendo porque, assim, ó, a gente, talvez, a gente tenha um conhecimento teórico do poder da oração e do jejum. A gente tem um conhecimento teórico porque o pastor Humberto, né, o pastor presidente, aleluia, os pastores, eles escrevem na revista da Escola Bíblica sobre o poder, sobre a eficácia, mas coisa tremenda é quando nós temos experiência com Deus. Glória a Deus. Muitas das vitórias que eu recebi, isso é uma coisa que uma vez o pastor Paulo Robson pregou aqui no Cu da Juventude, não tem como ter vitória no mundo espiritual de barriga cheia. Aleluia. Interessante, né, irmão, que tu falou que a palavra foi lendo a palavra e o Espírito Santo foi agindo. Isso. Interessante que a própria palavra de Deus fala que a palavra é viva, é água. Aleluia. A água viva. Ou seja, a própria palavra vai nos limpando muitas vezes. Aleluia. Ou seja, ali foi a ação da palavra de Deus limpando o irmão. Exatamente. Limpando eu, o irmão Mateus, todos nós. Todo dia a palavra de Deus vai falando conosco, mas nos limpando. Exato. Na consagração da juventude que teve junto com a área Cachoeirinha, tremendos estudos. Sábado passado também, tremendo a passagem que a irmã Isabel havia falado e a pregação dos irmãos ali, o irmão João e o Danto. Exatamente. Ou seja, a palavra de Deus vai falando todo dia com a gente, vai nos limpando todo dia. Aleluia. Então, irmãos, exatamente isso que o Mocó estava falando, essa palavra que vai nos limpando, ela própria já vai nos direcionar para o projeto ideal. E você agora exatamente pode estar pensando assim, ó, como eu vou entrar no projeto ideal? Está aí o segredo. O segredo é justamente isso. Quando a gente se dispõe a ter uma vida de oração, um jejum, e ler a palavra de Deus todos os dias, o próprio Deus, o Espírito Santo, vai nos conduzir para o plano ideal. Glória a Deus. O próprio Deus vai nos pegar, irmão Cauã, e a gente, quem sabe, não vai ver, porque Deus não vai nos pegar assim fisicamente, vai nos colocar no projeto. Mas a gente vai ver que o Espírito de Deus... Não é por força, né, meu irmão? Não por violência, exato, mas sim pelo Espírito Santo. A gente vai ver o quê? Ó, vamos para a prática. A gente vai ver o quê? Que conversas que a gente fazia antes, a gente vai começar a parar de conversar daquela maneira. Roupas que a gente usava antes, irmão Mateus, a gente vai começar a deixar de lado. Sim. Irmão Cauã, quem sabe alguns aplicativos que estão no meu celular, a partir do momento que eu me dispuser a orar e a jejuar e buscar Deus na palavra dele, eu vou começar a excluir alguns aplicativos, porque isso não é a nossa força. É o Espírito de Deus que está nos conduzindo para o projeto Deus ideal. Exatamente, né, meu irmão? Aleluia. Talvez glória tenha, né, irmãos que têm rede social, Instagram ali, talvez Deus, aquilo ali está atrasando o seu chamado. Exatamente. Está literalmente atrasando o seu chamado. Glória a Deus. Eu me lembro quando eu tinha Instagram. Eu tinha Instagram antigamente. E aquilo ali estava me atrasando, meu irmão. Aleluia. Estava atrasando o meu chamado. E eu falei, não, Deus. Eu tenho que mudar isso aí. E daí, desde ali, meu irmão, foi uma benção. Desde ali que eu assentei meu coração. Aleluia. De não colocar aquilo ali tomar conta do lugar de Deus na minha vida. Pá, meu irmão, Deus começou a fazer tudo rápido. Agir, meu irmão. Esse é o ponto, irmão Cauã. Muitas das vezes existe, quem sabe, uma barreira. Existe algo que está nos travando no mundo espiritual. Nós oramos, nós jejuamos e parece que nada acontece. Mas é porque nós precisamos mudar algo que está na nossa vida. Muitas das vezes, irmão Mateus, a gente pensa, não, eu estou num deserto, eu estou numa dificuldade. Não, o diabo está... O inferno está se levantando contra a minha vida. Glória a Deus. Mas às vezes não é isso. Às vezes é uma atitude que nós precisamos mudar. Muitas das vezes pode ser uma fofoca. Muitas das vezes pode ser uma murmuração. E é exatamente isso. E isso é algo que nessa semana eu andei meditando. Eu fico pensando, irmão Cauã, alguém que, quem sabe, está afastado de Deus. Alguém que está no mundo e não quer saber do projeto ideal de Deus. E alguém que está dentro da casa de Deus e quer buscar o projeto de Deus, como que Deus ele vê essas duas situações?
como Deus ele analisa esses dois comportamentos. Porque pensa, aquela pessoa que está no mundo, ela não quer Deus, e aquela pessoa que está na igreja, ela quer Deus. Para quem tu acha que Deus vai querer revelar o projeto dele? É para aqueles que querem. Exatamente. É para aqueles que estão dispostos a abrir mão da sua vontade e aceitar a vontade de Deus. Por quê? Porque quando eu começo a seguir essa vida de oração, essa vida de jejum, e não simplesmente uma vida teórica, uma vida em que eu digo... Colocar na prática, né? Exatamente. É uma vida prática de oração e jejum. Nós temos experiências com Deus. Os que vieram até o Brasil e pregaram o evangelho, né? Daniel Berg, enfim, que tiveram experiência com Deus, eles não pregaram algo teórico, irmão Mateus. Não é, eu não posso ser como os fariseus faziam no tempo de Jesus, se eu orar, se tu, ó, Mateus, tem que orar e jejuar todos os dias da semana, e Deus vai te abençoar. Não é somente isso, tem que ter essa disposição. A gente tem que sentir o poder da oração. Glória a Deus. Alguém, agora eu vi que ele está videologado conosco, que comenta muito sobre isso, é o irmão Jonathan Salazar. Por quê? Porque assim, ó, não basta apenas ter uma vida teórica. Não basta apenas ter uma vida, um planejamento na minha cabeça. Eu tenho que ter experiência com Deus. Temos que ter experiência. Quando nós dobrarmos nosso joelho, alguma coisa tem que acontecer. Eu tenho que sentir que eu estou rompendo o mundo espiritual. Muitas das vezes vai ter guerras, vai ter batalhas, e a gente não vai conseguir vencer, quem sabe, numa noite. Mas conforme a gente for orando, buscando, alguma coisa tem que acontecer. Nós temos que ter constância, né, e perseverança. Exatamente. Irmão. E está aí o segredo. O segredo é jejum, oração. Essa é a evidência de intimidade com Deus. Porque o homem foi criado para estar em contato com o Pai. Sim. Mas lá no Éden que foi tirado isso. E exatamente esse ponto. Lá no Éden foi tirado isso. Que coisa tremenda. Glória a Deus. Porque Adão e Eva estavam diariamente em contato com o Pai. Mas quando eles deram brecha, ali foi cortado. Aleluia. Adão pecou e a gente ficou longe da presença de Deus. Jesus veio e nos aproximou da presença de Deus. O amor de Deus, né? Amor de Deus. É por isso que... João 3, né? 16. Exatamente. Glória a Deus. Então, é por isso que no Antigo Testamento o homem ele ficava longe da presença de Deus. Por quê? Porque o homem pecava, porque o homem errava e não tinha alguém que justificasse. O próprio Deus falou que teve... Ele não... Ah, ele achou muito... Tipo, falar que... Muito ruim de ter criado o homem... Mas viu Noé ali, homem justo. Se eu não me engano, a Bíblia diz que Deus se arrependeu. Deus se arrependeu. Imagina. Deus se arrependeu, viu? Deus se arrependeu, mas viu Noé ali, né? Claro, o homem claro que, ele que agradou a Deus. Claro que o arrependimento de Deus. Exatamente. O arrependimento de Deus é o quê? É quando ele muda o outro projeto, né? Deus tinha um projeto que o quê? Que Adão não iria pecar e a gente viveu uma vida tranquila, né? Em paz, no paraíso. Adão pecou o quê? Seguiu um novo projeto, projeto de salvação. Exatamente. Já estava escrito no projeto ideal de Deus e no plano alternativo. Deus já sabia de tudo aqui. Coisa boa falar a palavra de Deus, meu povo. Glória a Deus. Mas que coisa boa. Por quê? Porque Deus está nos dando uma oportunidade nessa noite, meu Mateus. Deus, mais uma vez, está nos dando uma oportunidade. Porque eu tenho certeza que todo mundo que está ouvindo essa programação já tinha esse conhecimento, né? Já tinha recebido... Quem sabe não uma revelação, mas um conhecimento dessa prática de oração, jejum e a palavra de Deus. Mas Moncal contou seu testemunho, eu contei um breve testemunho também, sobre o efeito que essa doutrina bíblica, tem nas nossas vidas. O poder que isso pode, tem como as pessoas serem curadas, tem como a gente vencer hábitos que a gente não gosta na nossa vida, vencer traumas do passado. Tudo isso, Deus já tem tudo preparado. Deus já deixou tudo pronto para nós. Basta a gente seguir aquilo que Deus escreveu. Só basta nós nos colocar à disposição de Deus. A palavra de Deus fala, né, que nós devemos buscar o reino de Deus e a sua justiça, e demais coisas vão serão acrescentadas. Ou seja, quando nós estamos tendo uma vida de oração, de jejum, de busca a Deus, nós estamos buscando primeiramente o reino de Deus, e Deus se agrada disso. Sim. Né, irmão Mateus? Sim, a nossa busca, né, quando nós começamos a buscar, essa é a revelação, né? Que a gente tem. Isso me lembro, até vocês já falaram o testemunho de vocês. Deus. Não, perdão. Amém? Agora o irmão Mateus vai estar contando o seu testemunho. Né, vou ser bem breve. Glória a Deus. Não teve essa oportunidade, mas agora está à sua disposição a palavra. Sim. Bom, testemunho falando sobre a questão, né, da oração, né? Todos já mencionaram que a oração ele trouxe um resultado. Aleluia. Né? Ele trouxe uma revelação, ele trouxe algo assim para a nossa vida. E da mesma maneira eu também tenho uma experiência, né? Que é mesmo através da oração. Mas no sentido em que eu não praticava muita oração.
Sim. E foi a partir da oração que veio, então, os entendimentos e a sabedoria que veio do alto para mim. Porque eu era de um outro ministério, anteriormente, antes de entrar no ministério de oração, mas eu não tinha uma prática de oração, uma vida de santificação. Porque antes eu levava ali até mesmo a oração, né, como algo que era uma coisa muito pesada para mim. Eu não tinha até mesmo a segurança, eu não tinha uma certeza. Eu, às vezes eu pensava, mas orar é uma coisa normal, não vai trazer um resultado, imagina. Algo rotineiro, né? É, algo rotineiro, algo que tu vai ali na igreja, ora, fecha os olhos e agradece, né? Agradece pela comida. Sim, agradece pela comida ou algo nesse sentido. Mas não, mas só que a oração é algo que a gente vai conversar com o próprio Senhor e o Senhor, ele tá te observando ali que tu tá se prostrando, se humilhando, né? E vendo que é tudo aquilo que tu fazia antes, e às vezes tu pensava que era algo que era difícil para ti, ela se torna algo precioso para ti então praticar, que é a oração, o jejum e a leitura da palavra. Imagina antes eu assim, que antes eu tinha uma prática bem mesmo, bem lenta de não buscar a Deus, de oração. Muitas vezes eu orava somente ali 5 minutos e isso para mim era uma luta. Mas não. Quando eu recebi esse entendimento de que a oração ela é algo que vai trazer, sim, algo, uma revelação do céu para nossas vidas, ou até mesmo da nossa vida adiante, que Deus ele vai mostrar, ele vai encaminhar, é algo que a oração ela vai trazer, né? A oração, o jejum, a palavra. E a partir de quando eu fui entender mesmo essa revelação que Deus ele deu, não somente para mim, mas também a minha família, eu digo assim, né? Os meus irmãos, que não tinha também essa prática de buscar a Deus, hoje nós estamos, né, nessa batalha, essa batalha espiritual, né? Esse é o entendimento, né, da oração, da palavra, do jejum, que é a nossa batalha no mundo espiritual. Posso falar uma experiência? Pode ficar à vontade. Quando eu estava na minha casa, e uma vez eu fui num culto, e Deus foi muito forte comigo, para me fazer parte do pilar do departamento de... Pilar de jejum e oração. E Deus falou muito forte comigo. Isso, perante Deus, né, irmãos? Isso, Deus falou muito forte comigo. Falou muito forte. E ali, quando eu me apresentei para o irmão Jonathan Salazar, que é o líder do Pilar, né, eu senti que foi de Deus, porque ali, né, ali nós estávamos buscando a Deus. A gente começou, eu comecei a orar. Eu orava 15 minutos, depois comecei a orar 20, 30, assim se vai, meu irmão, vai rompendo aquela barreira no mundo espiritual. E Deus se agrada disso quando tem jovens que estão buscando a Ele, e é nas orações das madrugadas, dos propósitos, que Deus tem me respondido. Aleluia. Aleluia. Quando Aleluia. Nós, eu me, quando, ó, é interessante, irmão Marcos e irmão Mateus, quando nós somos sensíveis à voz de Deus, Deus se agrada. Imagina se eu não fosse sensível à voz de Deus. Deus não teria me respondido no sábado. Deus não teria usado um irmão para falar comigo numa madrugada. Mas é interessante, quando nós estamos no projeto de Deus, o projeto ideal de Deus, Deus sagrado, e quando é de Deus, meu irmão. Amém. Glória a Deus. Glórias a Deus. E antes de nós lermos quem está conosco, né? O Mateus vai estar lendo quem está conosco. Irmãos, muitas das vezes a gente não entende, né, por que Deus nos empurra para certas situações, por que Deus está nos empurrando, quem sabe, mais para a oração, mais para o jejum, mas é porque Deus está nos preparando, Deus quer nos dar estrutura, Deus quer nos dar uma estrutura espiritual. Eu lembro que, só para finalizar, né, logo após o irmão Mateus vai estar lendo, eu lembro que uma vez o irmão Ezequiel, que da sede, coordenador do Pilar Administrativo, eu lembro que teve uma rede mundial, foi uma vigília da meia-noite até as 6, e no outro dia tinha a consagração das 9 até o culto da noite. E eu lembro que eu perguntei para ele, irmão Mateus, quando é que acabava o expediente? E ele disse para mim, o expediente só acaba na eternidade. Então, glória a Deus. Então, muitas das vezes, irmãos, a gente não vai entender por que Deus está nos levando, quem sabe até às vezes a gente fica exausto na presença de Deus. Você, quem sabe, passou esta noite em vigília, porque nesta noite teve vigília do Ministério da Restauração. Passamos, né? Passamos. Passamos na presença de Deus. Mas Deus, ele está vendo o seu esforço.
Muitas das vezes, quem sabe, chega cansado em casa, não tem força nem para orar, mas só o fato, irmão Cauã, de nós dobrarmos nosso joelho e sentirmos prazer em orar, prazer em se colocar na presença de Deus, Deus vai honrar o nosso esforço em nome de Deus Jesus. Deus derrama sua graça, né, meu irmão? É verdade. Deus derrama sua graça. Irmão Mateus, pode estar lendo logo após, vamos estar orando pelos pedidos de oração, né? Por todos que fizeram pedidos de oração por suas necessidades, enfim, né? Salvação, cura divina, libertação. Vamos estar orando em nome de Jesus. Irmão Mateus. O tempo já está quase concluindo, né? Não, o tempo tá correndo, né? Glória a Deus. O tempo não para. Não para. Então vamos aqui, em seguida vamos estar orando, né? Amém. Vamos estar orando. Aqui conosco, nesse momento aqui, continuamos aqueles que estão acompanhando. Irmã Marlisa de Barros, da área Santa Maria. Irmã Ana Paula Eduardo, dando glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Irmão Ezequiel Pinheiro. Olha ali, glória a Deus. Irmã Carla Janaína. Irmão Jonathan Salazar. Glórias a Jesus. Aleluia. Irmã Maria Eduarda. Servo do Senhor. Aleluia. Irmã Grace Woodinoff. Quase esqueci o nome. Ela está dizendo bem assim: aqui em casa estamos batendo muito nessa tecla de orar, jejuar e ler a palavra de Deus. Amém. Aleluia. É bom bater essa tecla, né? Glória a Deus. vai romper. Uma hora chega, rompe essa barreira. Uma hora essa tecla. Ela vai. Eu creio. Uma hora essa tecla sai, né? É porque, na verdade, é um processo, né? Ninguém nasceu perfeito. Ninguém é, nasceu, um processo. E Deus é uma ação do Espírito Santo, um trabalhar de Deus. Graças a Deus. Vamos lá que o tempo está... A irmã Soleci, da área Leopoldina. Aleluia. Irmã Ana Júlia, novamente, dando glória a Deus. Aleluia. E alguns irmãos que estão deixando aqui pedido de orações. Amém. Glória a Deus, o tempo se abrevia, eis que o Senhor está batendo as portas, né? Mas vamos estar orando, né? O irmão Cristian já me sinalizou ali que temos poucos minutos, né? Então, irmão Cauã, o irmão pode estar orando a Deus, vamos estar clamando a Deus agora neste momento. Você que está aí, glória a Deus. Quem sabe mais relaxado, né? Relaxado, o sentido está mais descansado. Glória a Deus. Pode se colocar... né, à disposição agora para nós estarmos orando. Eu creio, irmão Marcos, irmão Mateus, que jovens aqui, Deus falou com jovens aqui. Eu creio. Eu creio, irmão, eu que creio, jovens vão sair daqui mais com convicção, em nome Amém. De Jesus. Em nome de vamos Jesus, estar levantando nossa voz em clamor. Eu convido vocês que estão em vídeo alagado conosco a orar. Glória a Deus. Oração de batalha, meu irmão. Amém. Pai celestial, Senhor, nós te agradecemos, ó Pai, por esta oportunidade que o Senhor tens nos concedido, Senhor, pela tua graça, pela tua misericórdia, Senhor. Te agradecemos, ó Pai, por esta oportunidade, Senhor, de estar aqui na tua presença, de estar, ó Pai, aleluia, Senhor Deus, prestando um culto racional perante a ti, Deus, ó Pai, aleluia, Senhor Deus, ó Pai, ó Pai amado. Derrama a tua presença nesta noite. Derrama, Senhor, a tua graça. Ajuda, Senhor, meu irmão, a minha irmã, Senhor, a te buscar nesta madrugada, nesta noite, Deus. Oh, Pai, senta no seu coração o seu chamado. Deus, oh, Pai, talvez o inimigo tenha se levantado, Senhor, contra esta vida. Deus, colocando flechas inflamadas, oh, Pai, talvez esteja em cima do mundo, não sei para onde vai, mas nesta noite, Senhor Deus, venha dar a convicção para esta filha, a tua convicção para este jovem, Senhor, o chamado que o Senhor tem. Aleluia, Senhor, derrama da estratégia, Senhor, da experiência. Ajuda, Senhor, a vencer essa barreira que impede muitas vezes de orar, de te buscar, de ter uma vida de santificação, uma vida, Senhor, de renúncia. Deus, ará, Senhor, que nós vamos avançar nesta noite, nós vamos avançar, Senhor, o Pai, para conquistar as vitórias que o Senhor já conquistou para cada um, Senhor, dá-nos disposição, Deus, que nós vemos, o Pai, ter ousadia nesta noite, Senhor Deus, o Pai, derrama o Teu Espírito, Senhor, sobre nossas vidas, aquele que está desanimado, Senhor, que esta palavra, Senhor, esse estudo, Deus, que o Senhor revelou, Senhor, em nossos corações, em edificar as vidas dos irmãos, Pai, que estão ali, Senhor, que terão orado conosco. Deus, o Senhor é poderoso. E nós cremos, ó Pai, que o Senhor vai agir, Senhor, durante essa semana também, Pai. Em nome de Jesus, que essa palavra, Senhor, vai falar, ó Pai, em nossos corações. Aleluia.
Amém. Vamos estar nos despedindo agora, né? Agradecemos a Deus por cada um dos irmãos que estiveram conosco. Glória a Deus. Louvamos a Deus. Sei que, quem sabe, não pudemos falar tudo que nós gostaríamos, mas tenho certeza que Deus ministrou no coração de cada um dos irmãos aquilo que ele queria falar nessa noite. Agora outra oportunidade. Glória a Deus. Tem uma outra oportunidade. Nos despedimos com paz, oração e união. Deus abençoe as vossas vidas.